Palavra de vida eterna do Evangelho de São Lucas, capítulo 18, versículos 1 a 8. Naquele tempo, Jesus contou aos discípulos uma parábola para mostrar-lhes a necessidade de rezar sempre, nunca desistir, dizendo: numa cidade havia um juiz que não temia a Deus e não respeitava homem algum. Na mesma cidade havia uma viúva que vinha à procura do juiz pedindo: faze-me justiça contra o meu adversário. Durante muito tempo o juiz se recusou. Por fim ele pensou: eu não temo a Deus e não respeito homem algum. Mas esta viúva já está me aborrecendo. Vou fazer-lhe justiça para que ela não venha a agredir-me. E o Senhor acrescentou: escutai o que diz este juiz injusto. E Deus não fará justiça aos seus escolhidos, que dia e noite gritam por ele? Será que vai fazê-los esperar? Eu vos digo que Deus lhes fará justiça bem depressa. Mas o Filho do Homem, quando vier, será que ainda vai encontrar fé sobre a terra? Esperamos dar a resposta positiva a essa pergunta. Até hoje, nesses mais de 2000 anos, a Igreja tem dado essa resposta positiva. O Senhor voltando hoje, ele encontrará fé sobre a terra. Encontra a fé vivida pelos cristãos. Encontra o seguimento de Jesus. Encontra o Evangelho espalhado por toda parte. Graças a Deus que ele encontra isso. Mas falando de fé, nós podemos recordar a beleza do ensinamento do Evangelho que acabamos de ouvir. Um exemplo que Jesus diz: uma mulher que insiste, insiste, insiste e acaba convencendo aquele juiz que era iníquo, que não temia Deus nem respeitava os homens. E Deus, é claro, ele tem uma atenção especial com cada um de nós. Pode até parecer em alguma circunstância que ele não tenha ouvido os nossos pedidos, mas Deus está sempre presente. Eu peço a você que esteja muito atento. Lembre-se que tudo que você fala na oração pedindo a Deus, ele escuta. Na hora certa, a resposta vem. E vem do jeito que é o melhor para você. Muitas vezes você pode até pensar que não veio a resposta desejada, mas veio a melhor resposta, porque só Deus conhece o íntimo de cada um de nós, muito mais do que nós mesmos conhecemos. É palavra de vida eterna.